Eu quero dizer, o que aconteceu? Ah! Pegou o high ground, né? Soldier sempre high ground. Não! What? Que foi isso, cara? Ah, não, eu sempre tomo charge aleatório, cara, é incrível, meu. Do nada eu ouço, eu olho pra trás, sou eu. Cadê? Ah, meu, ah, não. Ah, não, cara, ah, não. Ah, só isso? É isso que você tem pra nos mostrar, clã? Coitado. Cara, temos uma Mercy e temos um Zenyatta. Esse jogo de Tracer vai ser absolutamente incrível. Não, né? O que eu fiz aqui? Por favor, mata. Gostosinho, cara! Temos um Roadhog aqui atrás. Ixi! Eu não acredito, cara! Duas horas depois. Come here, confess me the payload. Meu Deus do céu, cara! Que loucura foi essa, velho? Quer ver, ó? Só vou esperar para que se meta a DPS. 3, 2, 1. Agrupa que dá tempo de agrupar. Nossa, cara, eu nunca tinha pensado nisso. Olha, o que é isso aqui? Nem voltado esse bagulho. Quase me matei ainda. Eu me matei! Ah! Inimigo e também pode combar comigo. Pronta para o combate! É isso aí, é assim mesmo que faz. Se você não sabe o que faz, você faz isso aí. O time adversário vai falar, nossa, esse cara é ruim. Aí eles vão ganhar muita confiança. Você vai matar todo mundo. Quer ver, ó? É o que eu vou fazer agora. Na mente das pessoas que mandam bem. No caso, eu não. Ele. Ai, ai! Perfeito! Perfeito! Famosa Boskaya Miojo. 5 minutos tá pronto. Que bosta! É, nem Noé carregou 5 anos, tá, quem dirá eu, né? What? Nice.